Ele foi recebido. Calma, Cleiton, com o rosto quente. Pode deixar, depois eu pego. Depois eu pego. essa maneira não pega fogo, não. Gente, eu tô pensando que eu comer que a Não, fogo tá rolando mas pra cá. ele tá falando isso com ninguém ligou aqui. Madeira ali não pega fogo, não. Pra mim que ele tá do outro lado, mas não tá indo pra lá. Não, tem uma... Mas pra cá, tá. Nem tem curso. Eu falo pra ele, Lorena, você gosta de gato? Não, gato. Ela foi sincera. Quem que é esse gato? Você tá pegando ele? Do dono daqui, ué. É seu, Pedro, gato. agora é seu.